Fala galera, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, o que vocês acharam deste incrível Laboga Mr. Hector 2, hein? Master Duo, né? Porque ele tem dois canais. Pessoal, esse amp é um amp polonês, certo? Feito inicialmente pelo David Laboga. E ele não é um amp muito conhecido não, tá? É, eu não posso nem citar quais bandas que usam ele, porque pra falar a verdade eu não pesquisei. É só um lixo. Mas eu sei que o Annihilator do Jeff Waters usou esse amp um pouco. E o timbre que veio aqui realmente é muito parecido com o do disco Carnival Diablos do Annihilator. Vou colocar aqui pra vocês sacarem. Eu até toquei um riffzinho de uma música desse disco que eu gosto bastante. Dei uma ouvida lá depois que vai vir bem esse timbre do Laboga na cabeça, tá certo? Esse amp foi trazido pro Brasil, galera, pelo grande Guilherme Miranda, que já tocou no Entombed, já tocou no Coroner, não sei como é que fala o nome da banda. Ele é natural lá de Minas Gerais, agora tá morando na gringa. Se não me engano, atualmente ele tá com um projeto com o David Ellefson, que é o baixista do antigo, o antigo baixista do Megadeth. E essa unidade aqui do Laboga já tá vendida, galera, já vendi, tá? Vai ser enviada com todo amor e carinho para o próximo cliente. E ele vai gostar muito, óbvio, porque ele sabe do que se trata o amplificador, né? E eu tentei aqui nesse vídeo captar bem a essência do amp mesmo, né? O timbre que ele tem, certo? Gravei na Marshall com o G12T75 e apesar de eu mostrar os dois microfones, eu só usei o SM57, tá? Então o condenser, não usei o condenser nesse vídeo, só realmente o SM57, tá bom? Como eu usei uma guitarra afinada em Ré, tive que usar o SD1, porque senão ia ficar meio fofo, meio borrado, tá bom? Galera, esse amp tem duas opções de ligar, ou você usa ele no modo de retificar sua válvula, que nem os Rectifier, ou você usa ele no modo de diodo. Curiosamente, ficou mais legal aqui no modo retificação a válvula, tá bom? No diodo ficava muito... parecia um gato com medo, assim, sabe? Ficava muito... não sei usar o termo, não ficou muito legal, ficou muito vitrificado, assim, se é que podemos usar essa palavra, né? Então na retificação da válvula ficou melhor. Então, como eu falei pra você, esse amplificador já está vendido, vai para o novo cliente que mora no Rio de Janeiro. Então se você quiser me acompanhar e ficar sabendo de todas as ofertas que eu posto e desses equipamentos raros, me sigam no Instagram, que todo dia eu posto oferta e posto produtos pra vender lá, tá bom? Os melhores preços do Brasil e a confiabilidade que vocês já conhecem do tiozinho de cabelo branco aqui, tá certo? Dito isto, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, compartilhem esse vídeo com os amigos e deixem nos comentários aí o que vocês acharam do timbre deste amplificador, tá bom? Peço desculpas pela minha tocada, meu dedão ainda não está bom, ainda está machucado, eu não consigo ainda apertar direito o braço da guitarra, mas estou evoluindo lentamente, tá certo? Muito obrigado e até o próximo vídeo.